Retrospectiva 2023. Estamos de volta com a Retrospectiva 2023. Na internet, os assuntos mais comentados também viraram notícias no site e nas redes sociais da Cidade Verde. A morte de uma criança eletrocutada repercutiu e causou comoção. Mas também teve fatos curiosos, como o mundo dos animais. Até cavalo viralizou em velório. O vídeo que mais repercutiu nas redes sociais do grupo Cidade Verde foi a história do garoto Davidson, de apenas 9 anos, que morava no bairro Cerâmica Sil. Ele acabou morrendo após levar um choque elétrico ao utilizar um celular enquanto carregava na tomada. Ele chegou a ser socorrido, mas infelizmente morreu no hospital. Uma família foi salva em um incêndio em Picos por um verdadeiro anjo da guarda. Durante a madrugada, um curto-circuito provocou chamas em uma residência aqui em Picos. A casa ficou totalmente destruída pelo incêndio de grandes proporções. Apesar da perda material, felizmente a família de 4 pessoas que se encontrava no imóvel sofreu ferimentos leves. Tudo graças a um vizinho que passava pelo local, avistou as chamas e socorreu a família. Na hora ele começou a chutar o portão, chutou até a gente acordar. E ele foi um anjo na nossa vida, porque ele salvou. Nossa família, ele salvou. O dia de finados trouxe várias surpresas nas redes sociais. Um deles foi o de uma senhora de 112 anos que comemorava o seu aniversário no dia de finados. Mas o que realmente chamou a atenção foi que enquanto a família se reunia em torno dela para cantar os parabéns, ela estava dormindo. Durante todos os parabéns, ela continuou dormindo ao lado dos familiares e o vídeo chamou muita atenção nas redes sociais. Depois de muita expectativa, o Piauí trouxe de volta o maior evento cultural da nossa história, o Piauí Pop. Esse grande evento, em especial, trouxe um impacto para o estado em vários sentidos. Primeiro, a grande surpresa de ter de volta um evento que fez parte da memória afetiva de milhares de pessoas aqui no estado. E na maior arena esportiva do estado, o gigante Albertão. Gente, foi um grande evento, lindo, maravilhoso, com atrações musicais, tanto do início lá da história do Piauí Pop, como também da contemporaneidade. Tudo transmitido ao vivo aqui pela TV Cidade Verde. O Arroba TV Cidade Verde sempre traz alguma curiosidade ou algum vídeo que nos encanta. Foi o caso dos irmãos Thales e Tadeu, que são gêmeos, eles são policiais, e eles perderam a cachorrinha deles, uma Golden Retriever de poucos anos, que ficou desaparecida por alguns dias. E o vídeo no qual eles retrataram o momento em que eles encontraram ela, a Luna, que eles reencontraram ela, conseguiu ficar em terceiro lugar como o vídeo mais visto do Arroba TV Cidade Verde. Teve um episódio que assustou muita gente da Zona Leste de Teresina. A imagem começou a viralizar nas redes sociais e muita gente ficava se perguntando se de fato aquilo era real. Uma onça que havia fugido do zoo botânico aqui de Teresina. E ela começou a percorrer a região ali próxima do zoo botânico até ser recapturada dentro de um terminal de ônibus. Felizmente, o terminal estava fechado, então não houve maiores problemas. Depois, houve-se a informação de que o animal tinha ficado muito estressado, porque ele foi criado lá no zoo botânico, e aí acabou saindo, tendo contato com toda uma movimentação da qual ele não estava acostumado, barulho de trânsito, né, as pessoas, enfim. E aquilo gerou um estresse muito grande que pode ter gerado, através disso, uma parada cardíaca. Infelizmente, a onça acabou morrendo. Foi a morte de um vaqueiro de apenas 16 anos, o Paulo, que chamou a atenção no município de Sigefredo Pacheco. Além da tragédia, da perda do adolescente, ainda aconteceu a cena que deixou muitas pessoas consternadas. O cavalo que acompanhava o Paulo em várias competições e atividades acompanhava o enterro e ficava bem próximo do caixão onde o corpo do adolescente estava. O vídeo é emocionante e mostra o tanto que os animais são próximos e também sentem a falta de nós. Um vídeo mostrando a mãe incentivando uma criança de 2 anos
a maltratar o cachorro da família foi parar nas redes sociais e também foi assunto no CidadeVerde.com. Fenômeno no céu. Objetos luminosos chamaram a atenção de piauienses que flagraram um feixe de luz na antevéspera do Natal. Especialistas confirmaram depois que era lixo espacial. Parte de um foguete lançado no espaço pela China ainda em 2018. O humorista piauiense Whindersson Nunes terminou o ano tendo seu nome envolvido em uma tragédia. Uma fake news que acabou com a morte de uma mineira de 22 anos. Em um vídeo publicado em suas redes sociais, ele lamentou a morte de Jéssica Vitória Canedo, que teve prints de uma suposta conversa com o Whindersson vazados nas redes sociais. A mãe da jovem chegou a pedir na internet que parassem com os ataques à filha, que acabou tirando a própria vida. Morre o delegado Menandro Pedro, muito conhecido, com passagens nas principais delegacias aqui do estado do Piauí. Menandro participava de uma corrida de rua na Avenida Marechal Castelo Branco quando se sentiu mal. Ainda houve um esforço para tentar reanimá-lo, mas ele teve morte no local. Na véspera da prova, Menandro Pedro gravou um vídeo como forma de incentivo para pessoas idosas praticarem atividade física. As cenas do macaco Chico que se espalharam pelo Brasil foram registradas por moradores do bairro Emaús e flagravam o animal carregando filhotes de gato e cachorro para cima das árvores. Em um dos vídeos, o macaco aparece abraçado com um cachorro maior do que ele e até mesmo pegando carona nos cães. Equipes da Secretaria de Meio Ambiente e Recursos Hídricos de Picos e do IBAMA fizeram a captura do macaco para garantir a proteção da população. Chico foi levado para Teresina, onde recebeu o microchip do IBAMA. Depois de ficar por 10 dias em quarentena, foi solto em uma fazenda na cidade de Aroazes, ao sul de Teresina. Dois adolescentes foram apreendidos depois de divulgarem mensagens falsas para causar pânico numa escola. A gente conversou com o delegado, né, de crimes virtuais, de combate a crimes virtuais, que contou toda essa história. Então foi numa época em que os ataques às escolas estavam muito em alta, assim, e aí a gente deu a cobertura a esse caso. Na cidade de Esperantina, na zona rural, no cemitério Todos os Santos. Lá, várias pessoas fazem uma vigília na véspera do dia de finados para manter a tradição. E o mais curioso, além de dormir, eles levam alimentos, fazem café e cozinham durante toda a vigília. Levam redes e fazem uma vigília extremamente confortável e no qual reúnem vários familiares para passar esse momento. A gente fica por aqui. Nos encontramos em 2024. Feliz Ano Novo, com a boa imagem do Piauí.